dezembro. É muito importante dar esse incentivo, trazer esse momento para nossas crianças. Obrigada. Sou morador aqui da cidade de Moju. Gostaria muito de agradecer a Agropalma por esse projeto, essa iniciativa, a qual tive o prazer de participar com minha família pela primeira vez e gostei muito. Um projeto incentivador e para mim foi gratificante. Tenho muito a agradecer à Agropalma e a todos os parceiros por essa iniciativa. Estou de parabéns. Muito obrigado. O acesso a este importante projeto cultural.